Eu fiz aula de piano com 6 anos de idade, até os... comecei a fazer com 6 até os 10. Com 10 anos de idade eu tava indo pra aula de piano, desci do ônibus, fui assaltado, os caras botaram uma faca no meu pescoço, cara. E eu criei um bloqueio mental. E eu nunca mais consegui tocar. Juro pra vocês. E agora, depois de um tempo, eu tô me reconciliando com... Tipo, passou, eu tô sempre envolvido com a música. Mas é um instrumento que, porra, eu gosto, mas eu sempre tive esse negócio do... Ah, um pouco e vai, né? Deixa pra lá. Parece que eu sabia acontecer, né? Quando eu vi, tive uma visão que você não vai entender, rapaz. Tive uma visagem que cheguei de manhã aqui, saí fazendo, construindo. Bom, vou começar falando então do Guilherme. Guilherme é o cara que ele já está há bastante tempo já, ele é o segundo vocalista e ele é o cara que veio para ficar, na verdade, né? Depois que o Henry saiu, ele veio, eu já conhecia ele de antes, né? E o Guilherme é um cara que ele tem algumas peculiaridades, assim, né? Porque ele é um cara que, apesar dele parecer ser um cara folgado, né? Ele é extremamente tímido, né? Tem um coração... porra, do tamanho dele. E ele é grande, né, cara? E é um cara talentoso também. Ele tem um timbre de voz único, tem uma maneira de entregar a música que é uma parada que a gente consegue sentir, né, quando ele canta. E eu consigo, quando eu componho, eu consigo escrever as músicas já pensando na voz dele. A voz que fica dentro da minha cabeça cantando as músicas e a voz dele. Isso é um troço muito louco, porque é o costume, né, de trabalhar junto. E é um cara que tem o poder de impressionar a gente. Tipo, a gente tem aquela maratona de shows, a gente já tá acostumado a tocar junto, a gravar junto, a ensaiar junto. E chega na hora do show, o cara sempre faz alguma parada que surpreende a gente. Isso é muito legal. Nossa! Assim eu gosto, assim é bom. Henrique, bora, Henrique, bora. Aguinaldinho. Quanto é que é? Vamos lá, Aguinaldo. Quanto é que é, Aguinaldo? Qual era o bicho que tá esperando, te lembras? Ah, cara. 7-6, eu acho. Tá machado agora. Lá, diz que veio. Vou dizer que eu tô... meio estranho aqui, cara. Vou falar do Jonathan. O Jonathan, ele é um cara que cresceu muito dentro do grupo, né? Ele é extremamente proativo, né? Gosta de cuidar da parte administrativa, gosta de cuidar da parte da música. Tá sempre estudando e isso às vezes atrapalha ele, porque ele é um cara que tem muita informação na cabeça e acaba tentando transferir isso pro trabalho e às vezes a gente tem que dar uma travada, né? Tem que segurar ele, mas a gente consegue trabalhar junto porque ele consegue entender, mesmo ele tentando botar um pouco, forçar a barra de algumas coisas que não cabem às vezes na música, porque são as referências que ele tem, né? Mas ele é um cara que ele somou no projeto todo de uma forma muito especial, porque ele é um cara que ele é um dos pilares, né? Principalmente na parte administrativa do grupo. Ele é um cara muito agregador, né? Que faz o link entre nós, né? Entre os sócios também. Que ele é muito amigo de todo mundo, ele é um cara que ele tá sempre chamando a gente, tá sempre trocando essa ideia. E é aquele imbecil, né? Que a gente conhece também, né? Que ele é um cara engraçado demais, tá sempre fazendo alguma besteira, falando alguma idiotice, criando gíria. Acho que é um dos maiores criadores de gíria que a gente tem aí no grupo, é ele. Muito do que a gente fala no dia a dia aí, do que a galera pega da gente, sai da cabeça dele. Falando besteira na van, falando besteira no ensaio. O que é legal também. Calçada é aquela figura ali, né? Ele é um cara simpático demais, né? Ele é o cara que é o principal responsável ele é o nosso RP, né, cara? Ele conhece muita gente, é um cara que todo mundo gosta dele, tá sempre rindo, tá sempre falando besteira. E ele é um cara que ele também, apesar de parecer que ele tá sempre no mundo da lua, ele tá sempre atento, né, cara? Ele tá sempre prestando atenção nas coisas.
Ele é um cara bem... E ele é um cara bem parceiro, né, cara? Ele é um cara que, tipo... Ele é meu colega de quarto, né, velho? Então, o que eu escuto de besteira o tempo todo... E também escuto ele viajando, que ele é um cara que ele tá sempre tentando dar uma ideia, tá sempre bolando algum negócio, tá sempre com alguma parada diferente pra fazer. E isso é legal, porque também soma, né, de alguma forma no grupo. Essa é a rapaziada que vai tirar a menina pra dançar. Ó, não vira. Ó. Não vira, o pai. O negócio é não virar a bebida. É pra balançar, você virar. Difícil dormir, não consigo parar de pensar em nós dois. São 4h20 e eu acordado tentando entender. Viajando em você, o cheiro da pele, na cor do cabelo, no gosto do beijo, no jeito de olhar pra mim. A cidade dormindo e nada do sono chegar. Você não está, seu perfume no travesseiro fazendo lembrar, assim vou pirar. Esperando você pra ganhar teu beijo, matar a vontade. É muito desejo, saudade que não tem fim. Baby, come back, a hora que você voltar. Não sei se vou me segurar, tô esperando. Difícil dormir, não consigo parar de pensar em nós dois. São 4h20 e eu acordado tentando entender. Viajando em você, o cheiro da pele, na cor do cabelo, no gosto do beijo, no jeito de olhar pra mim. A cidade dormindo e nada do sono chegar. Você não está, seu perfume no travesseiro fazendo lembrar, e assim vou pirar. Esperando você pra ganhar teu beijo, matar a vontade. É muito desejo, saudade que não tem fim. Baby, come back, na hora que você voltar. Não sei se vou me segurar, tô esperando. Mas nosso prazer, tô esperando.